Olá pessoal, peço encarecidamente aí que se você puder, tiver estabilidade, seja membro aqui do canal, para me ajudar aqui nesse momento, entendeu? É realmente algo muito importante para poder eu assim pagar as contas aqui e tal, entendeu? E você também vai ter regalias aí com número de telefone, meu, vai ter também seu nome aparecendo no final dos vídeos. E agradeço imensamente a quem se interessar em ajudar, beleza? Muito obrigado e tamo junto, pessoal. Peço essa ajuda de vocês, tá? Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para a Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para a Nintendo Switch. Link no fixado. Por que comprar console novo, celular, notebook e afim muito mais caro em sites como Mercado Livre se tu pode comprar mais barato em um site que tem preço de até 100% de desconto em comparação ao outro? Tudo seguro, com qualidade, frete grátis, numa empresa com CNPJ de 20 anos, com preços insanos, como Play 4 Slim Go Ragnarok de R$2.200, que tu não encontra nesse preço no Mercado Livre. Tudo no mercado pago pelo site, que é inclusive o que dá garantia se tu comprado no Mercado Livre. Eles cobrem todos os preços de Mercado Livre médios. Pode pesquisar. Muita gente me pergunta, né, a Forte Games é confiável? Eu trabalho faz muito tempo com a loja, tive várias comprovações de venda. Pode comprar sem medo, cara. Você vê aí nos comentários. Por que tu vai vacilar? Não perca a melhor oportunidade. Paga em boleto, débito, no crédito, no Pix e ainda pode juntar tudo para um produto só. E tu tá comprando direto de fornecedor, fonte direta. Forte Games arruma direto em dólar, por isso é bem mais barato. Não vacile. E comprar por lá vai estar me ajudando, porque eu ganho comissão a cada venda e também por foto que vocês mandem. Forte Games é qualidade. Resident Evil, como vimos, é uma série que tem diversos jogos para celulares, né? Teve aí o Resident Evil aí, The Episodes aí, com um grande foco no Resident Evil 3. Mas você sabia que tem uma versão de 300 KB que recria boa parte do primeiro Resident Evil, mais exatamente, o Resident Evil Remake, nem o original, o Remake, para celulares? É o que daremos uma olhada hoje, dando uma olhada em Biohazard The Operations, um jogo japonês para celulares bem interessante. Bom, como a gente sabe, a Capcom nos anos 2000 focava demais em trazer Resident Evil para os celulares. Era quase todo ano um novo Resident Evil para os dispositivos móveis, normalmente sendo para Java ou para dispositivos japoneses. Nesse caso aqui é mais focado em dispositivos japoneses, tá? E foi lançado em 2007, e como eu disse, é exclusivo aí de solo japonês. E ao contrário dos outros jogos mobile aí de Resident Evil, esse aqui em específico tem um foco em Resident Evil 1, ao invés do Resident Evil 3, que acontecia em outros. Esse se baseia no remake do primeiro game da série, e também é o que mais apresenta inovações, uma jogabilidade semelhante ao Resident Evil The Missions 3D. E cara, a princípio só é possível jogar com Chris ou a Jill. E o que, que acontece nesse jogo? Bom, ele é bem similar ao The Episodes mesmo. Você tem uma estrutura de missões para você jogar. E o que, que acontece? Você tem diversas missões dentro da mansão para você poder cumprir e ir avançando a história, descobrindo novas coisas da mansão Spencer e assim desbloqueando novas coisas, desbloqueando novos objetivos e também novas missões. E elas devem ser terminadas no menor tempo possível, assim como acontece no The Episodes, pessoal. E realmente é bem interessante visualmente, entendeu? Você vê que eles pegaram os cenários do Resident Evil 1 Remake, pré-renderizaram, trouxeram realmente um visual mais arrojado, e também os modelos são de alta qualidade para dispositivos móveis, trazendo aí uma melhora comparado aí visualmente a outros jogos aí que usavam os visuais do Resident Evil 3 como base. Aqui a gente tem gráficos literalmente pré-renderizados de supercomputadores dos anos 2000. Entende? Não é nem gráfico de GameCube, é gráfico mesmo de computador pré-renderizado, né? Porque como sabemos, esses gráficos rodavam pré-renderizados no GameCube. Então é algo avançado, é gráficos melhores até que a sexta geração em geral, rodando no celular. O que é algo muito legal mesmo. E o game trazia diversas coisas, trazia web spiders aí de inimigos, tinha o Tyrant, tinha também diversas salas exploráveis, tinha sobreviventes dentro aí da mansão que você poderia salvar, tinha como você ver o mapa da mansão, ver as diversas escalas dentro do mapa, e tipo, cara, tem diversos personagens, tá? Tem também aí, por exemplo, a Jill jogável, tem o Chris, tem como você jogar com Barry, tem também, pessoal, como você jogar, pasmem, com Albert Wesker, e também tem como jogar com a Rebecca. Então você tem um mundo de personagens do Resident Evil 1 Remake para você poder jogar. É realmente uma experiência bem expansiva e muito legal, pessoal. Além disso,
O game também tem armas mais fortes, como a shotgun e o lança-chama. Também tem itens especiais que aumentam a vida do jogador e muito mais. É realmente um game incrível que é absurdo estar em 300 KB, cara. É muito pequeno, mas eles conseguiram colocar em um espaço pequenino aí nos celulares, entendeu? E é uma pena que essa versão só tenha lá no Japão. Seria um ótimo game para se jogar nos celulares, concorda? Mas realmente vai ficar no sonho da galera, ao menos que você consiga desenrolar um celular japonês para poder jogar isso, porque é meio difícil conseguir aqui fora, no ocidente, esse game para rodar em celulares. Com certeza, um game incrível e que é zero vacilo. E bom pessoal, isso é mais um videozinho, dessa vez do Resident Evil 1 Remake de celulares de somente 300 KB. Espero ter curtido o vídeo. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para Nintendo Switch, link no fixado. Ah, eu quero agradecer a todos que estão me apoiando aí no Apoia-se, não seja membro, e também na monetização do canal. Sério mesmo, pessoal, muito obrigado por essa ajuda. E se você puder ajudar, e claro, tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano. Mas olha só, de vocês as três minhas obras é uma grandiosíssima ajuda. Sério mesmo, pessoal, obrigadíssimo. Vocês são zero vacilo. E se você for novo por essas bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho pra tu sempre saber quando eu postar um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e, é claro, comentar. Eu vou me esforçar aí pra responder você, meu amigo. E é isso, muito obrigado por assistir e Deus abençoe você e sua família. Sim, e por acaso não nos vimos? Bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu! Is for...